de que não vai ser possível mandar jogos lá na Arena. É, talvez só a final do campeonato. E mandar esse jogo aí da Copa Verde. E para ter essa condição, os times de lá têm que ter o apoio do poder público, porque eles não dão conta de bancar as despesas. Mas, de qualquer maneira, um alívio, né? Mesmo com alguma coisa em obra, a Arena da Amazônia está pronta. O elefante branco, de novo, mais um. Pasquito, boa noite. Boa noite, Luciana. Primeiro, sobre a questão da Copa. Ainda bem, um estádio está pronto. Menos mal, né, André? Hoje a Arena Amazônia sendo inaugurada com esse jogo Nacional e Remo. Aí eu tô com o André Isaac. Depois, que jogo que vai ter na Arena, né, depois da Copa do Mundo? Porque tem gente que acha, não, a gente faz uns jogos do Flamengo aqui, do Corinthians, tal, vai ter utilidade. Vai nada. Esses times não querem ir lá pro norte, infelizmente, jogar. Vão só se for por um bom dinheiro. Então é bom a gente ter essa preocupação, o que vai ser desse dinheiro todo que foi investido depois da Copa do Mundo. A beleza da Arena eu nem discuto, ela é maravilhosa. É um As dos cores estádios ficaram mais bonitos lindas, da Copa né? do Mundo. Laranja, amarelo, muito bonito mesmo. Agora direto para o Mineirão, que também será sede da Copa do Mundo. O assunto agora é Campeonato Mineiro. Mais uma vitória do Cruzeiro, 2-1 em cima do Tupi. E foi ontem essa vitória, com muita chuva dentro do Mineirão. Acho que por isso que não teve aquele público, né, que estava tendo nos últimos jogos. E quem abriu o placar foi o Tupi, mas aí depois o Marcelo Moreno e o Dedé de cabeça fizeram aí os dois gols da vitória do Cruzeiro. Cruzeiro que tem uma nova etapa aí na terça-feira, né? Porque já vai jogar na Libertadores. Fez a sua parte no campeonato estadual, tá em primeiro lugar. Agora olhos aí para Libertadores, que já viajou hoje. Na parte da tarde deste domingo, para Montevidéu, lá no Uruguai, e vai jogar contra o Defensor. O Cruzeiro é esse time todo que as pessoas falam, Pasquito? Hoje é o melhor time do Brasil. Tem o É, né? melhor elenco e especialmente um treinador que não inventa moda. Eu acho que muito por causa disso, Arroz com feijão, né? exatamente, muito por causa da simplicidade do Marcelo Oliveira que o Cruzeiro está tão bem. Ontem venceu o Tupi com um time misto, né? Isso. Não foi o titularaço do Cruzeiro, não, sendo preservado para esse jogo contra o Defensor do Uruguai na Libertadores. Acho o Cruzeiro favorito no Campeonato Mineiro, que me perdoem os torcedores do Atlético Mineiro, e penso que o Cruzeiro vai longe na Libertadores. É, e também esse jogo ficou marcado por um drible, né? Espetacular do Ceará. Vamos conferir, E gente. A gente nem é colocou. muita Olha dele, hein? aquilo lá. Gente, fazia tempo que eu não vi isso aqui no Não, e Brasil. ele deu tanta sorte, né, Luciano e André, que ele esperou a bola bater na bandeirinha de escanteio. Foi. Olha que malandro. E ele pega depois. Rapaz, que coisa linda. Eu já fiz muitos desses. Mesmo, Já, Pasqueta? A gente tem até já. uma graminha Sei. falsa aqui pra você Ih, fazer. mas fácil, fácil. Sei. É isso aí. Vamos continuar falando de Campeonato Mineiro. Vamos falar do Atlético Mineiro, que hoje, por pouco, né, os reservas não conseguiram vencer o Guarani, mas aí o Marion chegou aos 44 minutos do segundo tempo e fez o único gol da partida. Você não Marion. lembra do Marion? Nossa, demais. A voz é fina e não sabe falar com a imprensa. Morre de vergonha. Não consegui olhar no meu olho. E tá conseguindo se. Tá aproveitando a oportunidade, É, né? uai, foi show de Ele é bola. formado nas categorias de base do Atlético Mineiro, tá aproveitando a oportunidade. O Atlético Mineiro, que é o segundo colocado no campeonato, tem 20 pontos, 6 atrás do Cruzeiro, que tem 26. O Boa tem 16 pontos e o Tupi tem 15 pontos. Esse é o G4 do Campeonato Mineiro. Agora vamos falar de um jogador que eu sou fã, o Pasquetto também, que ele sempre Quem fala que muito é? bem do Túlio Maravilha, né? Ah, o Túlio tá na minha seleção de todos os tempos. É, né? É verdade, você estava comentando isso semana passada, porque hoje ele encerrou a sua carreira como jogador profissional lá em Divinópolis, jogando pelo módulo 2 do Campeonato Mineiro. E foi um jogo que o foco foi mesmo essa partida do Túlio, porque o Montes Claros já está classificado, já o Araxá não tem chances mais. Agora eu fiquei com dó, gente, 36 pagantes? Eu queria Mas é estar a lá. onda do Túlio, é a onda do Túlio. Valeu. O Cazuza tem uma música, um verso de uma música dele, se doeu como é que é? Se valeu é porque. Se doeu é porque valeu. Se você tá achando ruim é porque valeu, não sei o que tem. Eu entendi. E o Túlio entrou na onda dos mil gols, conseguiu fazer. Independente desse lado folclórico do Túlio, um centroavante mortal, mas Nossa, demais. mortal, mortal na fase áurea dele. Goiás, Né, ele... Botafogo, no Corinthians, foi mandado, saiu do Corinthians artilheiro do time, sem jogar. Um cara maravilhoso, especial.
Eu convivi com o Túlio cobrindo o Vila Nova. Cobrindo o Vila Nova e ele jogando pelo Vila. É um cara especial e tá na minha seleção de todos os tempos. A seleção é minha, eu não coloco aqueles extraterrestres. Coloco os que eu gosto. Já que então fala qual que é a sua seleção. De todos os tempos? É, porque eu sei, o André sabe, mas o pessoal lá quer saber. Fala, André, fala aí. O que é que eu faço? Por que, chefe? Deixa. Pode, é. Então pode fala. Falar. Marcos. Quem vai cair do ridículo é ele? Não, não vou de jeito nenhum, ué. Marcos, Arce, aquele Kleber, zagueiro do Palmeiras. Aí, ó, eu sou palmeirense, a seleção é minha, então calma. Kleber, Gamarra e Roberto Carlos, Redondo da Argentina, o Juninho Pernambucano e o Djalminha, e na frente é só o Edmundo, o Túlio e o Romário. Quem tiver fôlego que nos acompanhe. E hoje eu tenho um babado Edmundo. E eu sou o técnico. Agora eu vou falar o que aconteceu com o Edmundo. O Túlio Maravilha, pensando aqui hoje, ó, gente, o Túlio Maravilha encerrou a carreira. E o que que isso significa? Eu fico imaginando se vai surgir na história algum jogador pelo menos parecido com ele. Ele era completo. Que envolva o torcedor em todos os aspectos, não só pelo que ele fazia em campo, pelo que ele fazia fora, nas entrevistas, na descontração, na irreverência, os gols que ele fez. Podem contestar, sem pra lá, sem a menos, sem a mais. Ele foi um dos grandes artilheiros da história do futebol brasileiro. Ele entra na história e fica a pergunta. Quando é que vai surgir um novo Túlio Maravilha? Eu acho que atacante com a característica dele, aquele parado na área, esperando a bola, hoje não se faz mais. E acho que o futebol nem comporta. Uhum. Só se for um cracaço, como o Romário. Ou então um cara especial como o Túlio. Você pega os centroavantes hoje, Fred, Jô, Damião, que fez gol hoje pelo Santos, qualquer outro centroavante, o Luiz Fabiano, que hoje arrebentou também na vitória de São Paulo, se o cara não sai para dar uma escorada, abrir um espaço e tal, ele é praticamente inútil. E o Túlio, ele ficava ali dentro da área. O Túlio, quando ele não ia bem... O senso de colocação dele... Quando ele não ia bem, geralmente ele era pior em campo. Porque a bola não chegava nele. O senso de colocação dele era fantástico. Demais. E a frieza dele também. Você podia observar, assim, no jogo, um lateral abriu pela direita, ele ia para um lado da área... Um lado... Que a bola ia lá. Exatamente. Ele tinha lado vazio da área. Lado vazio da área. Então ele tinha o senso de colocação. Às vezes poderia faltar... um pouco de habilidade em uma situação ou outra, mas o que ele tinha era a colocação. E a precisão dele. E sabia como concluir com a perna esquerda, com a perna direita, de cabeça, ele mandava pro gol. E é por isso que ele fez tantos gols. Agora, para ficar perfeito, ele podia ter feito esse último jogo dele num time grande que ele jogou. Eu acho que o Botafogo... Vila, Corinthians, Botafogo, Fluminense. O Botafogo poderia ter comprado mais essa ideia. Mas ele queimou lá, né, dentro do Botafogo. Ele falou bobagem. Não, o Botafogo fez um compromisso com ele, mas fez o projeto Gol Mil e acabou encerrando esse projeto. É. E ele ficou chateado com isso. E eu vejo que outros times que o Túlio jogou poderiam ter tido a gratidão e ter aproveitado melhor esse momento. Goiás, o time que o revelou. Vila Nova, que ele fez 99 gols. Para quem ele torce. Serra Dourada ia lotar, eu ia. São Caetano, ele foi muito bem. Próprio Botafogo. Então, outros times que o Túlio passou, ele poderia ter tido a oportunidade de encerrar a carreira. E eu acho que o Túlio Maravilha ainda tem que ter um jogo de despedida. Tem que ter uma despedida oficial, quem sabe num Serra Dourada. Se sentindo em casa. E Botafogo, e assim por diante. É isso aí. Vamos para o nosso primeiro intervalo e em seguida o assunto é Campeonato Carioca. Eu tenho um babado do Edmundo, esse é fortíssimo, vocês vão ter que esperar para ouvir. E em um minuto a gente volta, eu te espero aqui. Brasil Esportes de volta e eu esqueci de passar para vocês uma novidade aqui no programa. Já que o WhatsApp agora é a moda, o nosso programa agora tem o WhatsApp, vai aparecer aí na tela para você participar aqui, mandar a sua opinião, a sua pergunta e você também pode até mandar vídeo. Depois a gente coloca aqui no programa para você ver, né, André? Ótima novidade. Pode mandar o WhatsApp ou pode mandar o Torpedo. O Torpedo continua, viu? Normal, pode mandar, mas só nesse número. Aquele número antigo acabou, gente. Acabou, agora é só com esse número. Tanto para WhatsApp quanto para Torpedo normal. Porque às vezes tem gente que está em lugar que não tem internet, mas tem o telefone celular que dá para passar o Torpedo. Então, 62 9693
4800, 62-9693-4800, e a gente tenta ler na medida do possível. É muito. Então já tenta, já vai são lá. São vários. Um abraço para o Murilo, tá ligado aqui no nosso programa, tá dizendo que a Luciana está muito linda hoje. Aqui, eu vou te pedir também que mande com o nome. Ah, é, gente? Que não vale sem nome, eu quero nome. Mande com o nome, que é importante pra gente, porque a mensagem chega só com o número e a gente não sabe quem que mandou. Por exemplo, aqui, ó, uma pessoa de Goiânia disse que foi hoje ao Serra Dourada, mande um abraço para um esmeraldino. O Goiás precisa de mais contratações. Tem outro recado aqui, Alexander. Gostaria de saber dos comentaristas se eles acham que o Corinthians passa para a próxima fase do Paulistão. São o quê? Um ponto atrás só do Ituano, né? É. O Ituano ontem empatou, né, com o Atlético Sorocaba. É, daqui a pouco eu tenho até os próximos jogos, a situação embora aqui. Tenha perdido hoje, está jogando bem. Para mim, passa ainda. Eu acredito. Aqui veio outro recado aqui, código 62, perguntando se o Corinthians tem chance de classificar. Daqui a pouco a gente vai responder. Um abraço aqui para o Kleberson, sucesso no novo programa. Obrigado, Kleberson, pela sua participação. Recado aqui de João Pessoa, na Paraíba. Um abraço aí para o amigo que mandou o recado de João Pessoa, não mandou o nome. Um abraço para o Guilherme, está mandando o recado. Um abraço para o Christian Machado, para Edmilson. Edmilson aqui, ó, falou, feliz com o meu Mengão, Mengão campeão. Se as pessoas quiserem mandar foto, também pode mandar. Manda pode mandar foto, vídeo. Manda vídeo. Vídeo, às vezes, ele não dá para colocar no mesmo dia. É. Mas a foto dá para eu pego e mostro aqui na hora. Mostra. David, mande um salve para Santa Catarina. Valeu, um abraço. Obrigado, David, pela sua participação. Mais recados aqui. E aí, beleza? Recado veio do 94, código 94. Obrigado pela participação. O Corinthians perdeu porque o Jadson não jogou? Jean, do Mato Grosso do Sul. Fez uma falta danada. Fez uma falta. Certeza. Hoje é o Jadson tá principal me surpreendendo. Jogador do time. O Jadson tá me surpreendendo. Só mais um. Vamos lá, só mais um? Mandou, só mais um. Do código 21, Rio de Janeiro. O rapaz mandou aqui uma foto. Ó. Um grande abraço, adoro vocês. Mandou uma foto aqui, ele tá com uma... Com violão aqui, ó. Mostra aqui, gente. Será aqui, que dá mostra? Pra mostrar? Toca aí. Dá pra mostrar aqui? Dá um zoom aqui? Top. Olha aí, o violão. Mandou um recado aqui, mandou aqui, tá com violão. Deve tocar. Você pode mandar foto, às vezes você tá com a camisa do seu time também, tirou a foto no estádio hoje, foi no estádio. Obrigado, então, ao torcedor que mandou o recado pra gente lá do Rio de Janeiro. É isso aí, vamos falar agora de Campeonato Carioca? Antes da gente conferir os gols, vamos conferir os resultados aqui na tela pra vocês, todos os jogos, vamos lá. 13ª rodada, o Resende venceu o Macaé por 3-2, o Bangu empatou com o Madureira 1-1, Vasco da Gama empatou com Bom Sucesso ontem 1-1, Duque de Caxias empatou com o Fluminense hoje 2-2, tem mais... E o Walter fez mais um, hein? Fez, Altinho, arrasando. Friburguense empatou com Cabofriense, 1-1, Boa Vista. Venceu o Volta Redonda por 1-0. Nova Iguaçu empatou com Audax, 3-3. E o Botafogo perdeu para o Flamengo, 2-0. Vamos começar, então, falando do empate entre Vasco e Bom Sucesso. Ontem o Bom Sucesso abriu o placar, mas aí, logo após, o Vasco conseguiu um empate. Olha que estava sem um goleiro, o Bom Sucesso, que foi expulso. Adilson Batista... vem desempenhando uma ótima função no Vasco, né? Pelo menos nesse início de temporada. Tá gostando do trabalho do Adilson? É um time muito limitado. Limitado? Eu acho que tem. Mas mudou muito em relação ao ano passado, né? Sim, mas continua sendo limitado. Continua sendo militado. A pressão no Vasco nesse ano é muito grande. Qualquer erro mínimo vai sobrar para alguém. É um time sem dinheiro, com brigas políticas na Série B. Então, é no fio da navalha... O tempo todo esse ano no Vasco. É isso aí. E pra você, André? É tudo isso mesmo? Tá cedo ainda pra fazer essa avaliação? O Vasco tá se reestruturando, né? O Vasco tá num trabalho de recuperação. Tem que tentar ao máximo se recuperar, porque a prioridade do Vasco é voltar para a Série A do Campeonato Brasileiro. O Vasco está sendo muito maltratado pelos seus dirigentes. Roberto Dinamite, que está explodindo o clube e fazendo com que a gente tenha saudade
do Eurico Miranda. É isso aí. Naquela hora do Túlio Maravilha, eu falei que o Pasqueta era fã do Túlio Maravilha. Sou demais. Agora, outro que você é fã é Edmundo, né? Demais. Tanto é que ele tá na sua seleção. E agora ele tá namorando uma nova. Sabe qual que é a profissão dela? Vamos ver a foto dela? Policial civil, olha aí. A Luciana vem com esses negócios. Policial civil, Pasqueta. Essa moça loira aí? É, a que tá abraçada aí, ó. Tá de parabéns, ué. Não, mas vamos falar sério. Parabéns, ué. Eu já era fã dele, agora eu sou mil vezes mais. É, e agora ele tá enfrentando a policial civil. Só porque ele tá abraçado com ela, ele já tá namorando? Não, ele declarou, ele falou assim, já que vocês estão insistindo tanto, estou namorando sim. Ele tá só ficando? Não, tá namorando, confirmou. No ensaio aí desse carnaval que aconteceu ontem lá no Rio de Janeiro. Ontem foi o desfile das campeãs. Das campeãs. O Niso da Tijuca. Você assiste? Campeã. Não. Também não. Você assiste? Eu não assisto, mas eu fiquei sabendo. Eu não vi um minuto. O que você fez no carnaval? Tá, mas eu quero te perguntar, por que você pôs essa foto do Edmundo com a moça? Só pra mostrar que ele tá não, namorando? Não, porque falou em Vasco, lembrou de Edmundo. Fui pescar, aliás, um abraço pro pessoal lá em Palmeiras de Goiás. Nossa audiência é impressionante lá em Palmeiras de Goiás. Um abraço pro Celino, pro Zezinho, pessoal pro Amarílio, que eu conheci lá nas ruas de Palmeiras de Goiás, ele sempre assiste o nosso programa. Vocês estavam de férias? Vocês estavam de férias, a Luciana um dia postou uma conversa do WhatsApp do Neymar com uma moça. Cuidando da vida do Neymar, defendendo a Marquezine. Mas deu audiência. Hã? Deu audiência. Não, fofoca, revista. Minhas amigas adoraram o programa aquele adoraram? Dia. Adoraram? Aí. Excelente, é isso mesmo. Bora lá. Marquezine lá pulando o carnaval. Aliás, a Marquezine pulou um carnaval danado aqui. O Neymar ontem não deu conta de andar em campo. Nossa, o que era aquilo? Hoje? Uma ressaca danada do Neymar, ó. Aqui, ó. Então tá. Dor de cotovelo. Vamos continuar agora falando. Vamos falar de Fluminense, porque hoje ele empatou contra o Duque de Caxias. E teve um jogador que foi expulso, goleiro. O goleiro acabou sendo expulso, mas mesmo assim o Duque de Caxias conseguiu segurar o empate. E o Valtinho marcou mais um. Foi o Walter e o Wagner. Os dois fizeram aí o dupla gol. Dupla Vavá. O Vavá, Walter, né? Emagreceu demais que na conta. Que é isso? Ele tá com cintura. Hoje eu vi cintura nele. Não sei se ele, às vezes, ele não gostou da comida do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, o pessoal gosta muito do feijão preto. Adoro, eu adoro. Amo. Eu adoro. Então, às vezes ele não gostou muito. Ou é o Fluminense que está trabalhando com ele direitinho? Criou juiz. Não, aqui no Goiás trabalharam direitinho com ele também. Fizeram trabalhou de tudo. Não, porque ele estava imenso aqui. Mas ele não quis emagrecer aqui. E eu conheço pessoas que conhecem o Walter aqui em Goiânia e falavam, vocês estão lutando aí com o negócio de peso do Walter? Ele não está nem aí. Ele não está nem aí. É bebida, é comida desregrada, ele não está nem um pouco preocupado. E eu estou chegando a essa conclusão. A preparação física do Goiás é tão boa quanto a do Fluminense. Só que aqui é o seguinte, ele gordo foi marcando os gols dele, como é que você ia tirar? Você ia tirar o Walter do time para colocar o Neto Baiano para jogar? Aí foram engolindo ele goela abaixo. A verdade é que ele criou juízo lá no Rio de Janeiro, pegou um cara que é tão boleiro quanto ele, que é o Renato Gaúcho, isso. E aí tá emagrecendo pro bem do futebol brasileiro. É isso aí. Agora a gente vai falar... Não, o que você vai falar? Eu tô esperando. Não, porque você olhou pra mim e falou pra você. Calma aí, André. Vamos falar agora da vitória do Flamengo, que venceu hoje o Botafogo por 2-0. Foi o clássico carioca da rodada, né? E aí o Flamengo conquistou a Taça Guanabara. O Botafogo foi pro vinagre. Nossa. Não 16 pontos só conquistados, né? Nessa primeira fase. Está na sétima posição o Botafogo. Muito ruim essa campanha do Botafogo, que disse que a atenção seria para a Libertadores. Mas é diferente, né, a gente falar que a atenção é a Libertadores, deixar de lado totalmente o estadual. O Flamengo não deixou. Pois é, não deixou. É, não deixou. O Botafogo ele fez uma aposta, não é bom de categoria de base, e acabou não dando certo. Já teve problemas no seu time principal e no suplente mais ainda. É, fica numa desonrosa... É, sétima colocação, 9 pontos atrás do quarto colocado, o modesto cabofriense. Então a pergunta que eu ia fazer para você... E parabéns, o Flamengo, 20ª conquista da Taça Guanabara. Mesmo Botafogo estar em sétimo lugar, ele foi o pior time, né? Nesse Carioca na primeira fase, para vocês. Entre os quatro grandes, ele foi disparado o pior mesmo. Eu achei que ele fosse dar um arrocho também no Carioca, embora estivesse na Libertadores. É. Não deu, não deu. E não é garantia de que vai passar na Libertadores tranquilo, não. Ganhou um jogo, empatou outro, o grupo é difícil. Eu acho que ele tá indo até demais. Pois é.
No, tem que ficar esperto. Dos quatro times, Flamengo, Vasco, Fluminense e Botafogo, o que mais surpreendeu vocês dois nesta primeira fase? Negativamente vocês... o Botafogo, e o resto para mim não é surpresa, não. Tá dentro da normalidade. Dentro da normalidade. Você já falou a classificação, né? O Flamengo 34 pontos, o Fluminense 27, o Vasco 25, Cabo Friense 25. Boa Vista, sem chance de classificação. Quinto colocado, 19 pontos. Então, o G4 já está definido. É isso aí. Fechando esse bloco, no próximo assunto é Campeonato Paulista. Vamos falar como é que foi a vitória do São Paulo hoje sobre o Corinthians. E também vamos falar um pouco do Real Madrid, que venceu o Levante hoje por 3-0, com golaço do lateral esquerdo, Marcelo, que está na seleção brasileira. Eu te espero aqui. Em um minuto, voltamos. Brasil Esportes de volta, vamos aqui registrar mais recados, mais torpedos. Vamos lá, André. É torpedo e WhatsApp no Brasil Esportes. É, WhatsApp, você esqueceu. Por exemplo, José Valdo, lá da Paraíba, ele disse que não existe nome mais adequado para o programa do que Brasil Esportes. Ai, que bom. O programa mais democrático do Brasil. E ele mandou a foto lá de João Pessoa, na Paraíba. Mostra aqui, pessoal. Olha o José Valdo aqui, ó. José Valdo, gente boa. Ele está ao lado do troféu conquistado pelo Botafogo, pelo Belo, o Campeonato Brasileiro da Série D, a quarta divisão, no ano passado, em cima do Juventude. Um abraço para o Cássio, torcedor do Goiás, um abraço também para o Valdomiro, torcedor do Bahia, tá ligado no nosso programa. Aqui é Galo, fala aí, meu mano, Paola Cristina. Obrigado, Paola, pela participação. Que isso, mano. Responde ao menos oi. Paola Cristina, torce pro Galo, código 34, então é o Galo de Minas, né? Torce para o Atlético Mineiro. Obrigado, Paola. Manda um abraço para Joinville, 163 anos hoje. Esse aqui eu tinha que ler o recado, olha aqui, Luciana. Nossa. Não tem jeito de não, dá o zoom, porque eles vão ficar... Olha isso aí, gente. Dá o zoom aqui, ó. Aqui, ó. Mandou 1.000 recados aqui, ó. O mesmo recado. 2.000. Então, aqui, ó. Manda um abraço para Joinville, 163 anos hoje. Obrigado, muito bom programa, Ademar. Obrigado, Ademar, pela sua participação. Um abraço para Joinville, essa cidade fantástica. Essa cidade fantástica, Joinville, lá em Santa Catarina. Sou torcedor da Ponte. Parabéns pelo programa, é nota 10. Twitter do Pato, homem de dois times, manda um abraço aí. E mandou aqui um detalhe interessante do Twitter do Pato, né? Ele falou... A capa do Twitter do Alexandre Pato, eu olha vi aqui, isso gente. Aí. A capa dele, ele tá com a camisa do Corinthians. E em cima, no perfil, ele tá com a camisa do São Paulo. Eu não tinha visto isso. Mas dá pra entender, porque não, ele ainda pertence ao Corinthians. Não dá pra entender. Não, esse menos. Rapaz, esse Pato... Nossa, o André ele não defendendo vive, o Pato. Ele não vive no planeta Terra. Ele tá totalmente aéreo. Ele é aéreo. Muito desconectado. Tá que viaja, tô acompanhando as viagens dele. Ele tem que ir pro Havaí, curtir um Bob. É. Vou te contar, ele é muito viajandão, velho. E já tá namorando com outra. Aqui, olha lá, manda um alô pra mim, outro, Lucas e... Lucas de João Pessoa, da Paraíba. Namorada pro Pato. O maior da Paraíba é o Botafogo, já que o Campinense, atual campeão do Nordeste, não vai nem se classificar para a fase final do Campeonato Paraibano. Obrigado pela participação. Só mais uma, André, para fechar. Vamos lá. Pra gente ler mais. Mais um aqui. O pessoal do Piauí ligado no programa. O Mengão é campeão. Elivelton. Teve um aqui que mandou uma imagem, vamos ver aqui rapidinho. Do código 71. Código 71 é lá da Bahia, né? Aqui o rapaz mandou aqui a foto. Mandou a foto, torcedor do Bahia. Eu acho que tá no jogo do Bahia, ele tirou a foto lá. Bahia! Obrigado aí pela participação. Não esquece de mandar o nome não, galera. Manda o nome, o nome e a cidade. Que aí fica melhor pra gente localizar certinho. Tá, vamos falar agora de Campeonato Paulista? Porque a gente teve clássico hoje, né? Vitória do São Paulo sobre o Corinthians, 3-2. Mas antes, os resultados aqui pra vocês, completinhos. Todos os resultados, vamos lá. 13ª rodada. Ituano empatou com o Atlético Sorocaba, 1-1. Botafogo empatou com o Comercial, 1-0. Ponte Preta venceu o Rio Claro, 2-1. Corinthians perdeu para o São Paulo, 3-2. São Bernardo empatou com o Mojimirim, 1-1. Santos, 4-1 em cima do Oeste.
Ó, o Paulista perdeu pro Palmeiras por 3-1. É isso aí, então tá. Na verdade, foi 5-0 pro São Paulo, né? 5-0, Antônio Carlos. 5-0, foi 5. Foi muito feliz hoje com a torcida corintiana, né? Ídolo então, tá. da Fiel. Da Fiel. Vamos então falar sobre esse jogo, né? 3-2, Antônio Carlos jogando pelo São Paulo e pelo Corinthians, ele tá garantindo gols, né? Ele já tem 4 gols jogando pelo São Paulo e hoje ele fez 2 pro Corinthians. Antônio Carlos abriu o placar aí contra para o Corinthians, 1-0. E aí veio o Ganso. Tem um protetor aqui ao meu lado do Ganso. Você deve ter ficado feliz com esse gol do Ganso, né, André? Eu acho o Ganso um grande jogador, pena que ele não está conseguindo ter uma regularidade, né? A mesma que ele tinha na época do Santos, né? É. Ele não conseguiu mais ter aquela sequência. 1-1 no primeiro tempo, né? Tomara que ele recupere o seu futebol, que ele tem um toque refinado. É, 1-1 no primeiro tempo. Aí no segundo tempo, Luiz Fabiano fez 2-1 pro São Paulo. Aí novamente o Antônio Carlos fez outro contra, 2-2. E aí no finalzinho o São Paulo conseguiu mais um gol, 3-2. E é impressionante, a gente estava vendo os números lá, o Corinthians perdeu para o São Paulo sem finalizar no alvo, uma vez sequer em 90 minutos, porque os seus 2 gols foram contra. Mas foi um jogo bom. Foi bom, estava bom de se ver mesmo esse jogo. Foi emocionante, e aí o fato do Antônio Carlos ter feito 2 gols contra fez com que os companheiros dele corressem mais no jogo hoje. E a história do São Paulo não ir bem contra o Corinthians tal nos últimos anos, eu gostei do jogo. O São Paulo teve mais categoria e por isso venceu o jogo no Pacaembu hoje 3-2. Você acredita que o Pato pode chegar bem no São Paulo como o Jadson chegou bem no Corinthians? Não acredito. É sonhar demais, né, Pasquetto? Não, ele tem bola, mas ele parece um desistente da profissão. Uhum. O Pato, para mim, com 20 e poucos anos, um desistente da profissão. Eu não boto fé nele, não boto mesmo. Se for bem, será uma surpresa, na minha opinião. Tem que acordar, né? Tem que praticar um futebol mais moderno. A gente vê os meias que se destacam no futebol mundial, eles ajudam um pouquinho a marcar. Então ele não pode esperar a bola no pé igual ele esperava lá na equipe do Santos. Ele tem que movimentar um pouco mais. Qualidade ele tem. Vamos falar agora do Palmeiras, que os reservas hoje passaram no teste. Venceu hoje por 3-1 lá na sua cidade, Rio Preto. São José do Rio Preto, estádio Benedito Teixeira. Mas aí estão os gols do Santos. Opa, é Palmeiras. Mas vamos com o Santos. Então vamos falar do Santos, então. Aí, aproveita que tá aí com o Santos. Foi, né, goleada, tá, né? Tem moral, 4-1. 4-1 no Oeste. 4-1 no Oeste. O time do Santos tá arrebentando, hein? Leandro Damião, Thiago Ribeiro. Thiago Ribeiro marcou 2 vezes. E o Diego Cardoso também. E aí o Eric fez para o Oeste, o único gol do Oeste. Leandro Damião, tá respondendo à altura, esse tá dinheirão melhorando. Todo? Melhorou muito, começou, né, Pasquetto? Ele é começo... bom, ele é bom jogador. Ele estava desmotivado no Internacional, ganhou motivação indo para o Santos. Ainda sonha, né? Ele tem que sonhar, deve sonhar com uma vaga para a Copa do Mundo. E é um grande centroavante. Tá melhorando com a camisa do Santos, sim. E ele tem que corresponder, porque se ele não corresponder, tá o Gabigol lá na reserva, pronto para tomar a posição. Tá prontinho, dele. Querendo, prontinho. Né? Agora sim, vamos falar do Palmeiras, o time do Pasquetto. 3-1 hoje. Os reservas fizeram muito bem o seu papel, né? William Matheus, ex-Goiás, fez o primeiro. Davi Batista fez para o Paulista, empatou. O Miguel fez 2-1 para o Palmeiras. E o Patrick Vieira fez o terceiro do Palmeiras. Está muito bem, né? Está confortável no Campeonato Paulista. Desde o começo da temporada, está mostrando que está com outra cara, né? O Palmeiras em 2014. O Gilson Kleina aí é um dos grandes responsáveis. Aliás, o principal responsável, né? Por levantar o Palmeiras em 2014. Um time arrumadinho, um time certinho, um time que não tem grandes estrelas, que também não tem polêmicas no seu dia a dia. As coisas estão correndo dentro de uma normalidade muito grande, de uma simplicidade muito grande. E quem está surpreendendo também a todos, né, e principalmente a diretoria do Palmeiras, é o Gilson Kleina. Pasquetto, pensando lá na frente, o Palmeiras está pronto para o Campeonato Brasileiro? Tem elenco suficiente não? Não, tem times muito mais qualificados do que o Palmeiras. Você pega esses times que estão na Libertadores, é o próprio Corinthians com um elenco melhor que o Palmeiras, talvez o São Paulo. O Palmeiras tem jogadores voluntariosos, mas precisa de jogadores com chegada, com aquele a mais na hora de decidir um título. Eu vejo o Palmeiras numa condição boa para não correr riscos
no Campeonato Brasileiro. Agora, para chegar, ainda não. Então, tá. Tem mais alguma observação? Você ia falar alguma coisa? Não, não. Eu acho que a questão agora é a grande polêmica, né? A situação de classificação do Campeonato Paulista. Do Corinthians. Do Campeonato Paulista e principalmente do Corinthians, né? O São Paulo já está classificado. Uhum. O Santos já está classificado. O Palmeiras também está. No grupo A, Penapolense vai ser a segunda colocada. Vai São Paulo e Penapolense. No grupo B, está Botafogo e Ituano. O terceiro colocado é o Corinthians, que tem 20 pontos. Está 2 pontos atrás. E olha só, o Corinthians ainda tem 2 jogos. O Corinthians vai jogar contra o Penapolense, em Penápolis. E por último, o Corinthians pega o Atlético de Sorocaba em casa. Que é um dos piores. É, o concorrente Ituano, que está na frente, tem que torcer para o Ituano tropeçar. O Ituano vai jogar contra o São Paulo. Tá nas mãos do São Paulo, ó. E depois o Ituano vai jogar contra Penapolense. O São Paulo já tá garantido em primeiro? O São Paulo tá garantido em primeiro. Ele tem 6 pontos à frente. É, matematicamente, não. Tá, mas vamos lá. Matematicamente, não. Quem viu, viu. Mas tá praticamente garantido em primeiro. Eu achava que o Corinthians fosse classificar, mas depois dessa, não classifica, não. O jogo São Paulo e Ituano é onde? São Paulo e Ituano é em São Paulo, é no Morumbi. Não vai, não. Vai, não. Murici não vai, não, o Corinthians não dá classifica. Conta, não. São Paulo já salvou o Corinthians do rebaixamento uma vez, lembra, André? Gol do Grafite, 2004, 2005. O Grafite deu autógrafo para torcedor do Corinthians. Do Corinthians. Botafogo de Ribeirão Preto, 28 pontos, já está classificado nesse grupo. Ituano, 22, Corinthians, 20, essa é a situação. No grupo C, o Santos já está classificado, 32 pontos, é a melhor campanha do campeonato. Uhum. A Ponte Preta tem 24, praticamente classificado, São Bernardo é terceiro. É no grupo D, Palmeiras já está lá, já está classificado, tem 13 jogos, 32 pontos. E o Bragantino tem 19 pontos, o Rio Claro também tem 19. A briga tá boa aí pela segunda posição do grupo, no grupo D. Arrasou, chefe. Mais um intervalo e em seguida você vai poder participar aqui ao vivo comigo, com o André, com o Pasqueto. O número vai aparecer aí na tela. Coloca aí, gente. Eu não sei de cor. Você sabe de cor, André? 3946-1992. 3946-1992. Esse aí é o outro, gente. Para participar. Para falar aqui comigo ao vivo é o 021, ou o seu código aí, 62... 3946-1992, para falar ao vivo aqui comigo. Por que vocês estão rindo? Decorou o propaganda. Viu? Ai, gente, eu não decorei, não. É muita coisa para... Hoje é. Nossa! A gente manda a fatura para eles. É verdade, mas é bom que vocês já decorem. Faz esse número aí. A gente volta em um minuto. Eu te espero aqui. De volta ao Brasil Esporte, já tem uma pessoa nos esperando na linha. Antes de eu falar, vou dar a dica da Luciana, gente. Pelo amor de Deus, me ouçam. Quando vocês vão atender o telefone, abaixa o volume da televisão e só me ouça pelo telefone. Para não ter aquela interferência, daquele delay de 5 segundos. Então vamos lá, vamos ver se ele me obedeceu. Boa noite, com quem eu falo? Falo com o Marcelo Duran. Ô, Marcelo Duran, entendeu? Como é que você tá, Marcelo? De onde você fala? Aqui de Goiânia mesmo. Coisa boa, da minha terra. Pra qual time você torce? Eu torço para o Palmeiras. Palmeiras? Mas você nasceu aqui? Não, eu sou de Brasília. Ó, nasceu em Brasília, moro em Goiânia, mas torce pro Palmeiras. Marcelo Duran, eu conheço. Simpatia pelo Goiás aqui. Ah, o André falou que te conhece, Marcelo. Conheço, sim, Marcelo. Sim, trabalhei na imprensa esportiva durante um tempo. Ó! Oh. Jornalista. Ah, trabalhou que muito chique. Tempo no Jornal Diário da Manhã. Eu acho que você está satisfeito com o Palmeiras, né, Duran? Estou muito satisfeito. Graças a Deus está voltando aos velhos tempos de palestra, né? Por que está se destacando assim? Tá, não, mas agora eu liguei mais, André, por um outro detalhe. É mais até uma utilidade pública mesmo para a CPM de Goiás. O que acontece? Fui levar um amigo meu ao terminal do Padre Pelágio hoje para pegar um ônibus para Trindade e ficamos lá por volta de 1 hora dentro do terminal, num período em que os torcedores do Goiás estavam voltando do clássico contra o Atlético.
modéstia à parte, desculpe falar, marginais de torcidas organizadas. E nesse período, rapaz, eles poderiam ter feito arrastões, batido nas pessoas, feito o que quisessem. Porque durante o período de uma hora, eu não vi uma viatura da PM lá dentro do terminal Padre Pelágio. Está aí o motivo pelo qual direto ocorre mortes em Goiânia de torcedores em dias de clássico. Ok, tá aí o então recado. Tá feito, ele tem aí razão, o recado do Marcelo é pertinente. Goiânia é hoje uma das capitais que mais matam por causa do futebol. Infelizmente, é lamentável e fica o recado para as autoridades. Recado dado. Muito obrigada pela participação, viu, Marcelo? Obrigado, boa noite. Bom trabalho aí. Parabéns pelo programa. Obrigada. Enquanto outra pessoa liga, vamos registrar mais recados, Torpedo? Vamos lá. Olha só, um registro aqui importante. Campeonato Catarinense, o Avaí está caindo para a segunda divisão. Do Catarinense. Do Catarinense. Está no hexagonal do rebaixamento. Já foram duas rodadas e foram duas derrotas do Avaí. Perdeu hoje por 3-1 para o Marcílio Dias. E no quadrangular final, o quadrangular que está decidindo o título, o Figueirense é o líder com 4 pontos, o Metropolitano tem 2, o Joinville tem 2 e o Criciúma tem 1 ponto. O Avaí convive com uma falta de dinheiro miserável aí desde o ano que passado. Aí é que está o problema. Aí ninguém quer ficar lá, está um problemão. O recado aqui da Jéssica Belotto disse: eu amo esse programa, parabéns, sou de Tietê, São Paulo, é torcedora do Palmeiras. Outro recado aqui. Fale dos times gaúchos. Valeu, Grêmio. Muito obrigado pela participação. O pessoal tem que mandar o nome aqui. Muito obrigado pela participação. Daqui a pouco a gente vai falar do futebol gaúcho, né? Vocês poderiam mostrar os gols do Flamengo e Botafogo? Mostramos aqui, amigo. Amigo. Obrigado pela sua participação. André, fala um pouco do meu Vascão aí. Rivaldo de Sergipe. Foi no primeiro bloco, Rivaldo. No segundo bloco. Falamos do Vasco aqui. Lê a minha pergunta, por favor. Quem vai ser campeão paulista esse ano? Santos, São Paulo, Corinthians ou Palmeiras? Cerquilho, meu nome é Matheus. Cidade de Cerquilho, interior de São Paulo. Palmeiras, viu, Matheus? Também. Eu acredito no Santos. Eu aposto no Santos como campeão. Dá uma pausa aí, deixa eu atender aqui. É isso aí. Denis de Maceió, deixa eu só colocar aqui. André. O Denis de Maceió mandou pediu para eu colocar até a foto aqui. Depois vamos arrumar o sistema para a gente já colocar essa foto ali. Vira ela, né? Sim, André. Só que se virar, vira a foto. Vira também, não, né? Filho. Ih, virou. Vira mesmo. Então, o Matheus lá de Maceió. Mas deu para ver que é o Matheus, né, Matheus? Então vamos lá. Boa noite, com quem eu falo? Alô? Alô? Quem fala? É José. Ô, José, você fala de onde? De Braz do Cruz, na Paraíba, terra de Zé Ramalho. Ô, Zé Ramalho, bom demais, aquela música Chão de Giz, sou apaixonada. Braz do Cruz, na Paraíba, a terra do Zé Ramalho. Não, eu sei muito bem. Você torce pra qual time? Palmeira. Olha, mas só deu Palmeira. Só deu palmeirense hoje, hein? O Pasqueto que gostou. Palmeira. Tá bombando. Na Palmeira. Você mora aí, mas torce pro Palmeiras. Só dá Palmeiras. Só dá Palmeiras. Você também confia aí que o Palmeiras vai ser o campeão paulista deste ano? Aqui é na Paraíba, Braz do Cruz, até Zé Ramalho. É isso aí, entendi. Que maravilha. Se Deus quiser. Muito obrigado, então. Então, obrigada aí pela sua participação. Mais uma pessoa acreditando. Como é que é o nome da cidade? Brejo da Cruz. Brejo da Cruz? Isso. É isso aí. Então, vamos ler mais Torpedo que o José. Zé Ramalho. Um abraço pro Roniel Silva, lá de Castelo do Piauí. Tô lendo agora uns Torpedos aqui. Roniel Silva de Castelo do Piauí. Manda um alô para o Fabiano, Raposeiro, Paulo Chevette, Chitanda, todos ligados no Brasil Esportes. Paulo Chevette. Gemerson Adriano, né? De Campina Chevette. Grande, na Paraíba. Deve ter um Chevetão bonito, né? Deve. Um Chevetão equipado. 1.6. Você já teve Chevette, André? Não, não tive. Você já teve? Eu tive o Fiat 149. 149? É. Quer ver com dois problemas a mais. Ele era pra ser 147. Ele tinha dois defeitos a mais do que o normal. Eu queria falar, mas eu vou ter que falar. Eu tive um tipo. Eu não preciso falar mais nada. Um tipo.
E eu tive uma CB400, que eu empurrei mais do que andei em cima dela. E o Palio, que você não colocou óleo nele? Achou... Ué, tem que colocar óleo? Eu não sabia que tinha que colocar água. Aprendi faz pouco tempo. Você não sabia não, Luciana? Sabia não. E aí, aí saiu a fumaça. Aí eu fui ao posto, né, o cara. Você não colocou água? Eu falei, precisa. Não sabia disso, não. Santos Tsunami, 34 gols. Fábrica de meninos campeões. Alexandre Costa, de Peruíbe, São Paulo. Então tá, boa noite, com quem eu falo? Boa noite, Jordeval. Jordeval? Joseval. Isso. Você fala de onde? Salvador. Ô, terra boa. Você foi no carnaval aí? Ah, brinquei. Ah, brincou, sei. Você foi todos os dias. Me conta aqui, você torce pra qual time? Pro Bahia. Bahia. O Bahia, o que aconteceu com o Bahia hoje? Ó, o Bahia tá liderando o grupo. Tá liderando. O Bahia tá liderando o outro. Cê, e você tem um costume de ir ao estádio aí? Ah, vou sempre à arena. Nossa, eu queria conhecer essa arena, eu não conheço ainda. É muito bonita. E você tá animado com o Bahia esse ano? Ah, começou mal, mas agora tá melhorando, né? Hoje mesmo venceu, né? Ah. E o Max Rodrigues, como é que tá no Bahia? Tá machucado, tá se recuperando. Ah, ah tá. Você gostou muito dessa contratação? Essa aí deu uma balançada, é um bom jogador, né? Ele é bom jogador, mas não tá muito bem fisicamente, não. E a Copa aí? Ah, tá esperando. Vamos ter vários jogos interessantes aqui, né? E você vai? Beleza. Espanha e Holanda, Portugal e Alemanha. Só jogando. Vai ter também Portugal e Alemanha, vai ter Suíça e França. A Bahia deu sorte no sorteio. É verdade. Só jogaços. É, esperar que o Bahia ganhe esse campeonato baiano aí pra salvar o primeiro semestre. É isso aí. Muito obrigada pela sua participação, viu? Tá. Boa noite. É muito bom o seu programa, viu? Oh, obrigada. Continua nos assistindo, viu? Ah, tá bom, um abraço. Tchau. É isso aí. Aqui, ó, recado de Alana Lacerda, Sorocaba. O programa é muito show. O programa é nota mil. Obrigado pela participação. Bora Bahia, Léo de Candeias. Falem do Flusão, Cristina do Ceará. Falamos agora há pouco, nós falamos do Fluminense. Do Walter. Falamos do Walter, né? Walter que emagreceu. O Tricolor atropelou, o recado veio aqui do código 35. Só mais um. Dalton, um abraço pro Dalton, tá ligado? Código 99, mandou aqui a mensagem. Vamos lá, boa noite, com quem eu falo? Oi. Oi, quem fala? Valdemir Pipo, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. De onde? Campo Grande, Mato Grosso. Campo Grande, você torce pra qual time? Eu sou flamenguista. Flamenguista. São Paulo, eu vou torcer pro Santos. Ah, tá. Flamenguista que hoje conquistou, né, a Taça Guanabara aí. Hoje a gente conseguiu ganhar do Botafoguinho, né? A gente conseguiu ser campeão. E você tá surpreso aí com o Flamengo, sem o Elias? Você esperava tudo isso nesse início de temporada? O Flamengo falta o 9, falta o 10, mas é um grande time. Você tá gostando do time, então? 9 até... Com certeza. 9 tem dois bons, né? O Hernani e o Alexandro. O meia, de fato, falta ainda mesmo. Boa noite pra você também. É isso aí. Olá. Caiu. Obrigado por participar. Augusto Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Será que São Paulo pode ser campeão com esse time? Pode. Eu acho difícil. Depende se conseguir no final das contas, na hora de chegada, né? Conseguir crescer. Boa noite, tudo bem? Problema. Esse problema é nota 10, sabia? Assinado. Programa. É o programa. Mas tá escrito problema aqui. Tava ligado o T9. É aquele negócio do corretor automático, né? Programa nota 10, sabia? Sou de Gameleira, na Bahia. Oldair que mandou o recado. Obrigado, Oldair, pela sua participação. Para fechar, pode ler mais dois que, André, vai fechar o programa. Mande um abraço para Maringá, Paraná. Aqui, nosso Maringá está entre os 4 no estadual. Parabéns pelo programa. Obrigado pela sua participação. Oi, estou assistindo. Pela primeira vez, estou vendo o programa, é muito bom, obrigado. Márcio de João Pessoa, na Paraíba, obrigado, Márcio, pela sua participação. Então, agradeço quem a participação. Quem mandou foto, quem mandou vídeo, aí durante a semana a gente coloca, porque nós temos programa, é bom lembrar pro pessoal
de 1h30 às 2 da tarde, hora de Brasília, então é isso. Pela Rede Aparecida. Então agradeço o Pasqueto, o André. Agradeço a todos vocês que nos assistiram. E amanhã a gente está aqui à 1h30 da tarde. Lembrando, agora é Brasil Esportes. Uma ótima semana para todos vocês. Tchau.